Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Gambarato, especializada em bicicletas elétricas. E Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Fala turma, tudo bem? Segunda-feira de carnaval e muita água aqui em Três Lagoas. Então daqui a pouco a gente vai fazer aí uma previsão do tempo para terça-feira. Notícias do preço da carne. Ei, rapaz, tá difícil o churrasco, hein? A carne tá lá em cima e o frango também acompanhou. E vamos também saber sobre uma campanha, uma ação contra a gravidez na adolescência. Bora! TVC Agora. Olá, Israel. Olá a todos que estão acompanhando o TVC Agora. O Hospital Auxiliadora está alertando a população com golpes acontecendo utilizando o nome da instituição. É já já. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Nós vamos contar a história de uma influencer que foi estuprada na semana passada e o suspeito usou as redes sociais para negar o crime. Daqui a pouquinho eu conto em detalhes toda essa história. Povo de Três Lagoas, segunda-feira, 20 de fevereiro de 2023. É, segundona de carnaval. Sejam bem-vindos ao programa da família Três Lagoense. É o TVC Agora. Opa! Cadê? Aqui na 3. Cadê a bonita? Ah, tá aproveitando o carnaval. Não tem problema, não. Descansa, viu, dona Mari Verdã? Aproveita mesmo essa folga. E você também está descansando ou está assim como eu, trabalhando? Não importa. O que importa é que estamos juntos nesta segunda-feira de carnaval, ao vivo, pela sua TVC HD, canal 13.1, ao vivo, na Cultura FM 106.5, ao vivo também no facebook.com Cultura TVC, facebook.com. JP News MS, é a live. Ó, eu quero seu comentário hoje na live, porque a gente vai explorar muito aqui o Facebook, tá bom? Então pode comentar à vontade, já diga o bairro que você está nos assistindo, diga a cidade também que está nos acompanhando aí nesta segunda-feira. Como foi seu final de semana? Eu espero, torço, para que tenha sido tudo na paz, porque o bicho pegou esse final de semana, hein? O bicho pegou, tivemos aí um assassinato na noite de sábado, perseguição à mulher, tudo isso aconteceu no final de semana, não tem jeito. Daqui a pouco a gente vem aí com as notícias do setor policial. Coloca o WhatsApp na tela, não é porque a Mari não está aqui hoje, que também nós não vamos interagir, não é mesmo? 992-34-4539 é o WhatsApp do TVC. Manda sua mensagem de texto, manda sua nota de áudio, manda sua selfie, tira a selfie com a galera aí. Tirou, fez foto aí no carnaval? Pode mandar também a foto, a sua foto durante o carnaval, que nós iremos exibir aqui neste telão. Tô esperando, hein? 992344539 é o WhatsApp do TVC Agora. De volta aqui na tela número 2. Rapaz, que chuva, hein? Desde as 4h30 da manhã, aquele pé d'água. Para quem teve que sair hoje cedo para trabalhar, rapaz, teve dificuldade, hein? Tá de carro, tá tudo tranquilo, mas se você anda de moto ou de bicicleta, teve que se proteger. Então daqui a pouco a gente vai falar da previsão do tempo pro resto deste feriado, né? Afinal de contas, amanhã é o ponto facultativo, tem muita gente trabalhando hoje, inclusive o comércio está aberto. O comércio de Três Lagoas hoje está funcionando normal. Amanhã eles baixam as portas. Banco está fechado, agência lotérica também está fechada, porque hoje não tem expediente bancário. Já falamos isso na sexta-feira do que abre e o que fecha. Mas e aí? Comenta aí comigo, eu quero saber como é que está sendo aí esse feriadão. Vamos participar comigo? Bora? Manda sua mensagem. 992344539. E por falar em chuva, tem TVC na rua, e o TVC na rua vai atender o seu Eliseu lá da rua Márcia Mendes,
bem no cruzamento com Antônio Estevo Leal. Daqui a pouco eu falo mais sobre o problema que está acontecendo lá, hein? Ererê! Vamos saber também como foram aí as duas primeiras noites de folia aqui em Três Lagoas. Eu imaginei que o povo estava meio assim, murucuchu, meio desanimado, não querendo saber. Na sexta-feira fizemos até uma enquete aqui rapidinho para saber do pessoal se ia pular carnaval, se ia viajar, se ia ficar em casa. Muita gente falou que ia aproveitar para descansar, mas olha, daqui a pouco temos imagens lá da esplanada da NOB, onde aconteceu as noites de carnaval. Mais de 6 mil pessoas aproveitaram aí o Carna 3. Então daqui a pouco a gente vai mostrar aí pessoal pulando o carnaval, extravasando alegria. E por falar em extravasar alegria, atenção a Leudimar. A Leudimar, ela foi a contemplada, né? Ela foi a sorteada na última sexta-feira com R$500. Amanhã ela vem receber a grana, a bufunfa, nota sobre nota, dos R$500. Ah, Israel, mas e aí? Perdi? Não! Na sexta-feira desta semana, nós temos o sorteio da bicicleta elétrica. É a segunda. A promoção só anda a pé quem quer. Põe o QR Code aqui, meu diretor, porque o pessoal quer saber as lojas participantes. Basta... Opa! Calma! Basta colocar aí, acionar a câmera do celular, mira para o QR Code, pode mirar para esse QR Code aqui, que vai abrir na página de todas as lojas participantes. Então, se você ainda não está participando, corre, que temos uma semana inteira. Hoje à tarde o comércio está aberto. Amanhã não, volta na quarta. Então, dá tempo de você participar. Sexta-feira, dia 24 de fevereiro, nós iremos sortear a segunda bicicleta elétrica. Já pensou você ganhando aí uma bicicleta elétrica? E na sexta-feira também, dia 24, temos aí mais R$500. Ou seja, além da bicicleta, tem quinhentinha para você. Então, bora participar desta promoção que é um sucesso. Promoção só anda a pé quem quer. Eu não quero. E você quer? Então, bora participar. No TVC agora, desta segunda-feira, notícias do setor policial. Ei, rapaz. Marido, não aceita o fim do relacionamento. E aí começa o bafafá. Até perseguir a ex-mulher, perseguiu. Isso, teve perseguição. Força Tática prende membros da facção criminosa. É, essa mesmo. Ó, com drogas, maconha. Solta. Maconha, cocaína, rapaz, e drone. Eles iam lançar, arremessar a droga, celular também, tinha esquecido. Tinha celular também. Drogas, celulares, eles iam arremessar pro dentro, pro interior da penitenciária de segurança média aqui de Três Lagoas, mas em uma ação rápida, a Força Tática impediu. É, tem tudo isso e muito mais. Oh, e o churrasquinho? Tá rolando churrasquinho aí ou não? Preço da carne tá, ó. E o pior de tudo é que além da carne bovina, a carne de frango também teve reajuste. E de frango, a diferença em alguns supermercados aqui de Três Lagoas chega a 150%. Então, meu povo, bora pesquisar, porque realmente o preço da carne tá lá nas alturas. Tudo isso, muito mais. Temos TVC na Rua, tem Pulseira de Prata, tem a Beatriz Benedetti com os destaques do portal, tem matéria. Eita, que é segunda-feira. Abre alas ou abre alas, que o bloco do TVC agora está na avenida, está no ar.
Operação Fecha Mês das Lojas G. São vários produtos que podem chegar a preço de custo. Kit de pia 3 peças, só R$ 29,99. Garrafa térmica Pump de 1 litro, apenas R$ 49,99. Boleira com pé e tampa por R$ 49,99. A Lojas G parcela suas compras em 12 vezes, sem nada de juros dos cartões. Vem pro Fecha Mês das Lojas G. A gigante do celular. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. É, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVC HD. A TV de Três Lagoas. Há 25 anos com você. Adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo o direito de resgate. O carnaval do MS Cap é nota 10. O preço do MS Cap é nota 10. E a premiação do MS Cap é nota 10. Confira no Supergiro 30 prêmios de R$ 1.000. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo e terceiro sorteios, uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio, um New City mais R$ 30.000. Isso mesmo, um New City mais R$ 30.000. MS Cap, ajude e concorra. O carnaval tá aí, agora é pra valer. Faz cavalcada aí, tem que saber as regras do rolê. Não é não, respeita as mina, meu irmão. Se vai amar, bota a camisinha, não dá pra vacilar. E não esqueça, a vacina tá no braço, e daí pra frente é só correr pra abraço. O carnaval tá aí, governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito, pra fazer o rolê tá certo. Na hora da previsão do tempo. A segunda-feira começou com um pé d'água. Desde as 4h30 da manhã, chovia forte já aqui em Três Lagoas. É, muita chuva e aquele friozinho, né? Pois bem, a Mari avisou na semana passada aí a chegada desta frente fria, trazendo bastante chuva para Três Lagoas, na verdade para todo o Mato Grosso do Sul, e ainda de acordo com a previsão do tempo, não estão descartadas as possibilidades para tempestade. Inclusive, na última semana, essa tempestade chegou em Ponta Porã, causou um estrago no município. A gente ficou aqui na torcida que venha chuva, mas venha calma, venha serena, fique tranquilo. Ainda bem que não veio a tempestade. Vamos abrir a janela aqui do TVC agora. Vamos dar uma espiada pro lado de fora. Ei, rapaz! Segunda-feira de tempo carregado, céu fechado, nublado. Já choveu muito aqui em Três Lagoas, como eu já disse. E tem previsão de mais chuva para essa segunda-feira, hein? Tá garoando, inclusive. Tem alguns pontos da cidade que garoa. Olha o vento, rapaz. Os coqueiros estão até balançando com vento forte. Que crime, hein? Olha aí, ó. Alguns pontos da cidade tá ainda até garoando. Agora a gente vai saber, então, como fica a previsão do tempo, né, para amanhã aqui em Três Lagoas e também boa parte da Costa Leste. Dá uma olhada aqui. Três Lagoas já aparece com essa figurinha aqui, ó. Nuvem e raio. Você já sabe.
é chuva. De acordo aí com a previsão do Centec, Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, né? A mínima registrada para terça-feira será de 22 graus, com a máxima de 30 graus. Em Brasilândia, cenário não muda. Mínimas de 21 graus e máxima de 27 graus. Tem previsão de chuva também para Brasilândia. Em Água Clara, a mínima será de 22 graus e a máxima de 30 graus. Isso aqui já indica, já sabe, é muita chuva também para Água Clara. Virando a página, vamos até Aparecida do Taboado. Mesma coisa, meu amigo. Tem chuva para lá também. A mínima será de 21 graus e a máxima de 30 graus. Em Paranaíba, máximas de 31 graus também com chuva. E Inocência, mínimas de 21 graus e a máxima de 29 graus. Então tá aí, tem previsão de chuva para terça-feira aqui em Três Lagoas e todas as cidades, as principais cidades da Costa Leste. E alertando, né, de acordo com o Centec, que é o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima de Mato Grosso do Sul, e também o IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, não estão descartadas as possibilidades de tempestades em boa parte de Mato Grosso do Sul. Então, se você está em casa, vai sair, pode levar o guarda-chuva. Se você anda de moto ou de bicicleta, pode colocar a capa de chuva, que tem chuva para Três Lagoas. E se você transita de carro, cuidado com algumas vias, o alagamento. Pois é, nós já falamos aí dos pontos críticos aqui em Três Lagoas, com essa chuva acabam alagando. Mas vamos falar de carnaval. Vamos falar de carnaval, é alegria, é segunda-feira, é dia de folia. O Carnatrês está de volta na primeira noite. Olha as imagens aí. Na primeira noite foram cerca de 6 mil pessoas que estiveram presentes aí para acompanhar as festividades. O Carnatrês é promovido, né, pela Prefeitura de Três Lagoas por meio da Diretoria de Cultura. E neste ano tem como objetivo prestigiar aí os cantores locais com bandas que trazem aí, cantores de Três Lagoas. A abertura da folia ficou por conta de DJ e logo após o show do DJ teve aí a banda Arte e a banda Alta Tensão que comandaram todos os dias aí de cantoria e de muita festa, cantando marchinhas de carnaval, axé, funk, pagode, entre outros hits que estão na boca do povo. O Carnatrês continua nesta segunda-feira, então pode preparar a fantasia que tem folia na noite dessa segunda-feira. Já amanhã, terça-feira, dia 21, é a vez da folia, mas para as crianças. Então não vai ter a baile noturno e vai ter apenas o matinê, que começa às 14 horas. Então se você quer curtir o carnaval em Três Lagoas, tem muita folia ainda para cá. Gente, segunda-feira, tem gente que está de folga, tem gente que está trabalhando, é normal, mas tem pessoas que também estão em procura de vagas. E o Instituto Federal de Mato Grosso do Sul tem essas vagas abertas para os cursos superiores de graduação. E o processo seletivo será feito pela nota do Enem. Quem traz as informações é a Beatriz Benedetti. Processo seletivo para o ingresso nos cursos aqui do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, o IFMS. Lembrando que essas vagas são para os cursos que vão acontecer no segundo semestre de 2023. E hoje, para estar explicando para a gente como vai estar funcionando esse processo seletivo, eu vou estar conversando com o professor Edson Ítalo. Então, professor, muito obrigada por estar aqui conversando com a gente. E a primeira pergunta é, quantas vagas são destinadas aqui para Três Lagoas? Então, atualmente são destinadas 160 vagas aqui para Três Lagoas. São quantas vagas para os cursos? São 40 vagas para cada curso superior. E quantos cursos estão disponíveis aqui no campus de Três Lagoas? Atualmente, a gente está trabalhando com 4 cursos superiores, sendo eles Engenharia de Controle e Automação, Engenharia de Computação, Tecnologia em Automação Industrial e Tecnologia em Análise e Desenvolvimento de Sistemas. E quem pode concorrer a essas vagas e como funciona o processo seletivo aqui do Instituto? Pode concorrer todos que fizeram o Enem do ano anterior ou os outros anos e o ingresso é feito pelo SISU. E como é possível ficar sabendo de outros processos seletivos que está acontecendo aqui no IFMS? Pode estar entrando pelo site do próprio IFMS, né? ifms.edu.br.
Lá tem os cursos de graduação, não só daqui do campus Três Lagoas, mas dos outros campos também, né? Pode estar olhando. E também através da página seleção.ifms.edu.br. E para esses cursos de graduação, a previsão é de começar as aulas quando? A gente tem a previsão de começar no segundo semestre, né? Nesse primeiro semestre é feita a matrícula através do SISU, e no segundo semestre a gente tem a abertura das turmas de graduação. Perfeito, muito obrigada. Então, quem está com alguma dúvida, só é acessar também o edital para ficar sabendo se preenche todos os requisitos para ir fazer o ingresso nesses cursos. Eu volto ao estúdio. Obrigado, Bia, trazendo a informação direto do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, vagas em abertas, né? Eu sei, calma, tá bravo comigo por quê? Tá de folga, mas tem que já ir se preparando. Quarta-feira volta tudo normal. Quarta-feira volta tudo normal. Do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, nós vamos falar agora da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, que vai receber as notas do SISU. Vamos ao vivo para Campo Grande, nos estúdios da CBN. Lá está ele, o folião de Corumbá, Gerson Assof, tá de olheira, tá meio abalado. Foram 3 noites, sexta, sábado, domingo, mas já está se preparando para ter quarta noite hoje já, hein, Gerson? Que isso, hein, rapaz? Bom dia. Bom dia, Israel. Quero estar nessa folia aí, como você disse, viu? Nosso carnaval é aqui trabalhando, a sorte que a gente gosta. Mas vamos lá, como você estava dizendo, então, o assunto de hoje é sobre o SISU, porque as inscrições do Sistema de Seleção Unificada vão até a próxima sexta-feira, dia 24 de fevereiro. Então, atenção aí aos estudantes. Tudo isso conforme divulgação do Ministério da Educação, o MEC. Nesta seleção, a Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, a UEMS, ofertará mais de 1.200 vagas em 64 cursos, sendo 708 vagas por ampla concorrência e 556 vagas por ações afirmativas. O SISU reúne, em um sistema eletrônico gerido pelo MEC, as vagas ofertadas por instituições públicas de ensino superior de todo o Brasil. O sistema executa a seleção dos estudantes com base na nota do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, e seleciona os candidatos com a maior classificação até o limite de vagas ofertadas. Então, agora, para os estudantes aí que estão nos ouvindo, nos assistindo, ficarem ligados, eu vou falar rapidamente sobre o cronograma do SISU a partir de agora, viu? O período de inscrições, como eu disse, até o dia 24 de fevereiro, aí terá a chamada regular no dia 28 de fevereiro, também a manifestação de lista de espera do dia 28 de fevereiro ao dia 8 de março, a matrícula da chamada regular do dia 2 a dia 8 de março e, por fim, a convocação da lista de espera a partir do dia 13 de março. A inscrição para o SISU é feita online e o link já está disponível lá no nosso portal RZN67, bem como todos os assuntos que eu disse, todas as informações que eu trouxe aqui e também mais detalhes sobre esse assunto, Israel. Gerson, aproveitando aí já nosso bate-papo, como é que amanheceu a capital nessa segunda-feira? Por aqui, meu amigo, foi ó, debaixo de água. Pois é, por aqui até agora, os últimos dias aí de carnaval teve muita chuva, quando estavam aí os blocos independentes na rua, e mesmo assim o pessoal foi pra rua, viu? Tomou chuva por aí no carnaval aqui em Campo Grande, e hoje amanheceu chovendo, mais fraquinho, mas continuou a chuva aqui em Campo Grande, parece que vai continuar hoje também. E tá meio friozinho aqui também, viu? Agora 23 graus, para quem é corumbaense como eu, 23 graus já é frio, mas a partir de agora a tendência é diminuir um pouquinho a temperatura durante essa semana aqui na capital. Você já deu um pulo lá na esplanada da ferrovia lá para pular o carnaval ou preferiu ficar em casa também? Eu dei um pulinho lá na Mato Grosso no sábado, dei um pulinho lá à noite, não tava mais chovendo, aí deu para andar tranquilamente lá. Tranquilamente assim, né? Porque tava cheio de gente lá, viu? Ali na Avenida Mato Grosso, pertinho ali da Feira Central ali. Dei uma passada por lá no sábado, mas bem rápido, voltei cedo. E hoje, tem previsão ainda de mais carnaval para hoje? Como é que tá a programação, na verdade, né? Então, esses últimos dias tiveram os blocos independentes e agora, hoje e amanhã, segunda e terça, vai ser os desfiles das escolas de samba aqui da capital. Ao todo, 8 agremiações aí vão estar disputando o título do carnaval desse ano aqui na capital. Você que vai fazer a apuração aí das notas aí na quarta-feira, na hora que perguntar Unidos da Vila Carvalho, você vai gritar lá, nota 10. eu acho que vou acompanhar mesmo na quarta-feira. Não sou eu que estou na escala para acompanhar hoje, terça, porque a gente aqui da CBN vai acompanhar.
o desfile das escolas de samba. Eu não estou nessa escala, então é provável que na quarta eu esteja apurando os votos mesmo junto com o pessoal lá. Que beleza, hein, Gerson? Escala de carnaval, meu irmão. Aí sim, hein? Gerson, obrigado pela sua participação. Ó, bom trabalho aí nessa tarde segundona. E amanhã a gente se vê aqui novamente no TVC agora. Até mais. Bom trabalho para vocês aí. Bom carnaval também. Valeu. Gerson Assof, direto lá de Campo Grande, trazendo os destaques da nossa capital. Ó, tô com o celular aqui aí. Não vai mandar mensagem para mim, não? Não? Não quer participar? Manda aí a mensagem de texto, por favor. Manda sua selfie. Fala pra mim, o que você tá fazendo nessa segunda-feira? Será que tá fazendo o almoço? Tá aproveitando, assistindo aquele filminho? Tá deitadão no sofá? Ou tá trabalhando? Não tem problema, pode participar. Você que tá na Cultura FM também nos ouvindo, ó, 99234-4539. Participa comigo, vai, vamos fazer juntos aí esse TVC agora desta segunda-feira de carnaval. Gente, a Cacemes inaugurou uma nova unidade aqui em Três Lagoas. É um espaço amplo, moderno e adequado para maior conforto no atendimento aos seus usuários. Acompanhe como foi a inauguração na última sexta-feira. A nova unidade regional da Cacemes está localizada na rua Munir Tomé, no centro de Três Lagoas. Ela foi inaugurada na sexta-feira e o prédio é amplo e abriga uma sala para triagem e mais 4 consultórios. Agora a Cacemes passa a contar o tradicional hospital e mais um polo de atendimento ambulatorial. Para a diretora regional Valdênia Aparecida, a nova unidade é o início da modernização e a realização de novos projetos como um centro de prevenção. Essa nova unidade é o início de várias realizações. A gente pretende aqui, com esse espaço mais amplo, a gente pretende instalar alguns projetos, realizar alguns sonhos, né, de melhorias, e trazer o nosso beneficiário para mais perto, com um centro de prevenção, nós temos um espaço para academia, nós temos uma piscina, nós temos 5 salas ambulatoriais, onde a gente pode estar trazendo novas especialidades e, com isso, atender melhor os nossos beneficiários. É uma história de 12 anos de Três Lagoas e agora com essa inauguração de uma unidade ampla, moderna e com 5 consultórios que atende não só os servidores públicos estaduais, mas também planos de saúde particulares. A unidade regional, inclusive, já realiza o atendimento de médicos que participam de projetos como a Cacemes Itinerante. Como explica a Valdene? Nós já estamos atendendo aqui nessa regional algumas especialidades como itinerantes. Estamos recebendo médicos de Campo Grande, médicos do estado de São Paulo, e eles têm uma agenda de uma, às vezes 2 vezes por semana para atender os beneficiários nas especialidades que a gente necessita. São cerca de 30 mil associados atendidos pela Caixa de Assistência dos Servidores. Além de Três Lagoas, a Cacemes também recebe pacientes de outros 11 municípios da costa leste de Mato Grosso do Sul. A inauguração dessa nova unidade vai ajudar a desafogar o SUS. Para o diretor-presidente da Cacemes, o médico Ricardo Ayash, o investimento na área da saúde precisam ser constantes, principalmente na cidade que tem atraído mais pessoas, como Três Lagoas. Precisamos, a saúde exige investimentos constantes, né? E toda a estrutura de saúde que se coloca à disposição da população melhora a qualidade de vida dessas pessoas, mas, sobretudo, ajuda a compor um sistema de saúde, né, de toda a região aqui da Costa Leste e que realmente traz para a região que mais se desenvolve no estado um importante desenvolvimento numa área que é fundamental, que é a saúde. Então, é uma unidade a mais, onde nós teremos consultórios médicos, informatização do atendimento. Em breve, nós teremos aqui uma sala para teleconsultas, o que vai facilitar o acesso a especialistas. Com certeza, um investimento importante, assim como a modernização que nós temos feito lá no nosso hospital também. Ainda de acordo com o diretor-presidente, o Hospital Cacemes de Três Lagoas também irá receber novos investimentos na melhoria e modernização, assim como tem acontecido no Hospital Cacemes de Campo Grande. Esse Hospital de Três Lagoas, desde que nós compramos,
né, nós temos feito investimentos constantes neles, né, seja através da modernização do serviço de hemodinâmica, do centro diagnóstico, com uma nova tomografia agora. Nós também modernizamos toda a hotelaria e agora caminhamos para outro passo, que é modernizar o pronto atendimento, modernizar toda a estrutura de acesso coletivo, para que as pessoas se sintam dentro do hospital bem atendidas, com qualidade, mas também se sintam confortáveis e bem acolhidas dentro da estrutura hospitalar. Assim a gente ajuda a cuidar do corpo, mas também da parte emocional, que é fundamental nesse todo que compõe a saúde de uma pessoa. Gente, nessa segunda-feira, mais que especial, né? É carnaval, mas é muito mais especial para nós aqui da família TVC Agora, porque tem a satisfação, inclusive, de anunciar a volta da Vanja Mello, que está aqui comigo. Ela que é especialista, uma das melhores corretoras de imóveis aqui de Três Lagoas, que agora faz parte da família TVC Agora. Seja bem-vindo, Vanja! Israel, tudo bem? Olha, eu de novo aqui. Sou eu, a Vanja Mello, especialista em imóveis. Vim apresentar um pouco do que eu sou dentro de Três Lagoas. Daqui uns dias estou fazendo 20 anos de profissão. E eu tenho hoje aqui para vocês, para oferecer para vocês todo o meu serviço como corretora de imóveis. Compra, venda, financiamento. Sou especialista em financiamento, prazos rápidos, ó. É o que todo mundo quer. E também todo o entendimento com relação à documentação. E eu gostaria muito que essa audiência tivesse a chance de poder estar comigo, conhecendo mais meu trabalho, tá? Estamos localizadas na Rua João Silva, 311, sala 7. É um escritório onde tem os profissionais já totalmente treinados, onde vão dar todo atendimento para o público. Israel, e vale também reforçar, né, que eu também estou nas redes sociais, no Instagram, @vanjamello, onde você vai encontrar todos os detalhes sobre explicações, sobre tudo que se refere a esse mundo de imóveis. Vanja Mello, já estou seguindo você no Instagram e quero saber todos os detalhes de compra, venda, aluguel. Meu amigo, quer comprar, quer vender o imóvel, procura a Vanja, segue ela nas redes sociais. Beleza? E seja bem-vinda, Vanja. Gente, o campus da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, lá em Paranaíba, se prepara para receber a primeira turma de medicina veterinária. Alex Santos. E com o início das aulas previstas para o dia 6 de março, o campus da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, em Paranaíba, já se prepara para receber a primeira turma do curso de medicina veterinária. É que na última semana ocorreu a entrega de equipamentos para os laboratórios de ensino e pesquisa do curso. E entre os equipamentos estão microscópios, balanças de bancada de precisão, banquetas para aulas práticas em laboratório, entre outros equipamentos. O curso também contará com dois ultra freezers de 350 kg cada, que até precisaram do auxílio de uma empilhadeira para serem retirados do caminhão. Segundo Adriana Carapreso Morini, ela que é coordenadora do curso aqui em Paranaíba, o curso já conta com material biológico para aulas de anatomia, como cadáveres de cães e ovelhas, além também de coleção de ossos. Foi proposto também pela administração municipal a parceria para a instalação do centro de zoonoses do município na área da fazenda, visando ainda a sinergia com o curso de medicina veterinária no seu funcionamento, com compromisso também de buscar as alternativas legais para a concretização das parcerias. O reitor Marcelo Turini também esteve no campus no início do mês, quando apresentou as demandas de apoio do CEPAR, da UFMS, à Prefeitura de Paranaíba para a estruturação da Fazenda Escola, que atenderá ao todo o novo curso do campus, também a área da administração municipal, medicina veterinária, como também a instalação de cercas, estruturas para fornecimento de água e energia, além de reformas de estradas. Obrigado, Alex Santos, pela sua informação. Opa! Ei, segundona! Tava sentindo falta, ó, do xiriguidum. Ô, coisa boa! E por falar em sentir falta, tava sentindo falta da sua participação. Chuchuzinho!
para participar conosco nessa segunda-feira de carnaval. Bora, escrito. Põe o WhatsApp na tela aí, meu diretor. Deixa o WhatsApp aí, ó. 992344539. Vamos lá. É o bloco do TVC na rua. É o bloco do TVC na rua, na avenida, desfilando. Vamos que vamos com a participação aqui no nosso WhatsApp. Ó, que isso, hein, ó. É isso que eu chamo de um café da manhã, hein, meu amigo? Bolinho, frutas, batata doce. Aqui, ah, é verdade, batata doce. E esse aqui, qual é o nome desse aqui mesmo? É biscoitinho, vento levou, biscoitinho de polvilho, o cafezinho. Gente, nesta manhã, se acordar e dar de cara com um café desse, hein? Aquela chuva, aquele cafezinho com um bolo de fubá. Esse animalzinho de grande porte gosta e gosta muito. Muito obrigado, colocou aí. Bora, Doni, bora. Será que ele mandou para Dom Boni? É para você, Dom Boni. Ô, Dom Boni, um abraço para você, hein, Dom. Comanda aí o programa de manhã, cedinho na Cultura FM. E logo mais à tarde, Amigos da Cultura. E por falar no Amigos da Cultura, sintoniza aí na Cultura que tem promoção, hein? Tá rolando uma promoção exclusiva para vocês aí, ouvintes da Cultura FM. Vamos lá, de mais fotos? Que isso, hein? Aí sim, é o Gustavo e a esposa dele, ligadinho. Ele mandou, ligadinho, no melhor programa de Três Lagoas. Obrigado ao casal pela audiência, pelo carinho. Muito obrigado mesmo. Um beijo para vocês. Bom carnaval. E aí? Estão curtindo? Estão com o salão aberto ou estão só descansando? Manda mensagem para nós, tá bom? E você aí de casa também pode participar comigo aqui na folia do TVC agora. 992344539. Esse é o bloco do TVC agora, nesta segunda-feira de carnaval. Ei, rapaz, vou te falar, hein? Passa ano, continua, passa ano, sai ano, entra ano, e eu ainda não aprendi a sambar. Que coisa! Mas o que importa é estarmos juntos nesta segunda-feira de alegria. É, afinal, é carnaval! Parou! Ó! No próximo bloco... Hã? Tem! O que você acha que eu vou falar? Se tem... Vem cá. Você acha que tem? Ou se tem? Mas um dia assim de paz não pode? Não? É todo dia? Que coisa, hein? Marido perseguindo mulher. Mulher perseguindo a inimiga. Assassinato. Influencer digital que expõe a vida na rede social que foi violentada. Essa é a Três Lagoas. Sai daí não, que tem pulseira de prata. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Mega liquidação Todimo, até 65% de desconto na maior queima de estoque do ano. Porcelanato grande formato, 1,20 por 1,20 retificado, só R$119,90. Tinta Metalatex Requinte, R$579,90. Cuba Gel Plus para cozinha, por R$169,90. Kit Casa Ok Lírio, pronto para instalar, R$1,299,90. Toda loja em até 10 vezes sem juros nos cartões. Enquanto durar o estoque, mega liquidação Todimo. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? Só anda pé quem quer. Yeah, yeah, yeah. A
promoção só anda a pé quem quer do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear 6 bicicletas elétricas, além de 10 mil reais em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$500 e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. RWR Multimarcas, Casa de Carnes BCL, Elétrica 3, RKM Máquinas, Bazan Baterias, ASC Materiais de Construção, New Era, Óticas Ética, Prest Service, Açougue Bom Beef, Economy Energy, Loteamento AT. É o Grupo RCN. Operação Fecha Mês das Lojas G. São vários produtos que podem chegar a preço de custo. Jogo 6 copos de 320ml só R$18,99. Balde quadrado 8 litros e meio apenas R$19,99. Jaleira inox copito de 2 litros e meio por R$49,99. A Lojas G parcela suas compras em 12 vezes, sem nada de juros dos cartões. Vem pro Fecha Mês das Lojas G. A gigante do celular. Na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Tira as crianças da sala. Porque nós vamos mostrar agora é baixaria. Pouca vergonha. E o pior de tudo. Nossa. Eu não sei mais nem o que vai dizer pra você de casa. Não é possível. Não tem um dia de paz. Melhor, põe as crianças na sala. Quem sabe, assistindo isso, quando forem adultos, não cometam os mesmos erros. Porque nós vamos falar agora de um caso que ganhou repercussão aqui em Três Lagoas. E o que chama atenção é que envolve violência sexual. Eu já abomino um tipo de comportamento como esse. Mas acontece que a vítima, ela é uma influenciadora digital famosa aqui na cidade. E ela vai às redes sociais e expõe toda a violência que sofreu e acusa, inclusive, o homem. Por sua vez, o homem também usa as redes sociais para se defender e fala: opa, pera lá, não foi nada disso. E aí? Nós, do Grupo RCN, temos um compromisso com o jornalismo ético. Nós não entramos no caso desde a semana passada, porque nós gostaríamos de ouvir os envolvidos. Ah, mas não vou me pronunciar. Mas olha, colocou tudo na rede social, não vai se pronunciar? Expôs a vida inteirinha na rede social e quando é para falar, olha, o que aconteceu? Não vou falar? Nós estamos tentando contato com os dois lados para levar para você o que realmente é. Porque na rede social... Se eu for lá na minha rede social e colocar que é verde, todo mundo vai lá comentar, é verde, é verde, é verde. Se você for na sua rede social e colocar, é vermelho, vermelha, todo mundo vai lá, é vermelha. Mas o compromisso do jornalismo, do jornalista, é levar a informação do jeito que ela é. Tem um acusado e tem um que está se defendendo. Tem a acusação e que está se defendendo. Nós não estamos aqui para julgar. Queremos saber o que aconteceu. Do outro lado... O que aconteceu? E se realmente ocorreu, a justiça, cabe à justiça, não cabe à rede social, não é comentário de Facebook, não é comentário de Instagram, muito menos o Israel aqui do TVC Agora vai julgar. Agora dizer pra gente, não vou me pronunciar. Depois de uma semana que colocou tudo
Deixa o Albert Silva contar esse caso, depois a gente comenta mais. Albert. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Esse caso tomou muita repercussão nesse final de semana aqui em Três Lagoas. Só para a gente entender, nós vamos voltar para segunda-feira passada, viu? A jovem Júlia Rosa, de 21 anos, afirmou ter tido aí um encontro, né? Encontro esse marcado através de um aplicativo de relacionamento, o famoso Tinder, né? E aí ela foi até uma residência no bairro Sete Sul, aqui em Três Lagoas. Chegando nessa residência, que lá se encontra em Murilo Renan, né? Esse encontro aconteceu por volta das 9 horas da noite. Essa influencer acabou até avisando a mãe dela que iria se encontrar aí com o Renan, viu? Chegando lá na residência, ele acabou forçando aí a relação sexual junto com essa influencer, teria machucado aí as partes íntimas dela e teria mordido os seios. Inclusive, ela teve que passar por um procedimento de cirurgia, ficando internada por 5 dias. A Júlia Rosa, ela, além de estudante, né, de enfermagem aqui em Três Lagoas, ela é também influenciadora digital, viu? Ela procurou a Delegacia de Atendimento à Mulher, afirmando ter sofrido violência sexual por Murilo Renan Matos dos Santos, que tem 32 anos. Esse caso, ele tomou muita repercussão nesse final de semana, porque familiares e amigos fizeram uma corrente de compartilhamento no intuito aí de localizar o Murilo Renan, que se encontra foragido até o momento. Aí, Israel, apareceram, né, várias vítimas com relatos dizendo também que foram abusadas aí por Murilo Renan. Uma delas diz ter sido abusada no ano de 2014 em um rancho, pois ele teria agarrado ela com força quando a vítima estava dormindo. Uma outra vítima diz que namorou ele quando tinha 15 anos e segue com traumas até hoje. Em um outro relacionamento de Murilo, a mulher diz que ele perseguia insistentemente e chegou até a agredir ela, viu? Foram alguns depoimentos de vítimas, né, de Murilo Renan, que se encontra ainda foragido da justiça. E olha só, ele ainda não foi localizado, esse caso segue em segredo de justiça. No sábado à noite ele acabou se pronunciando em uma rede social, dizendo ser inocente, dizendo que vai provar que não houve agressão e nenhum do ato, né, que os dois fizeram aí foi contra, viu? Todos concordaram aí com os atos aí que aconteceu aí, segundo o Murilo, né? Divulgando também a versão de prints de conversa em que ele e Júlia tiveram no momento em que a Júlia estava no hospital, viu? Ele acabou divulgando aí o print, né, dessas conversas, que gerou aí uma opinião de vários internautas diante toda essa exposição. Ele se diz inocente, mas muitos internautas aí ficaram indignados que a Júlia ainda estava mantendo contato com ele enquanto ela estava dentro do hospital. Tem aí os prints, né? Portanto, é um caso que teve muita repercussão no final de semana aqui em Três Lagoas. Eu volto com você aí nos estúdios. Olha que ponto chegou, né? Olha que ponto chegou. O caso segue em segredo de justiça. E eu vou falar uma coisa para vocês. Toda a equipe nossa de reportagem está desde segunda-feira passada, assim que alguns outros veículos de comunicação aqui de Três Lagoas noticiaram, nós estamos buscando ouvir vítima, acusado, a própria polícia. Houve o BO? Aqui é a Júlia. Falamos com ela, falamos com a advogada dela. Nós não queremos nos pronunciar. Agora, uma pessoa que é vítima, que se diz que foi violentada e publica tudo isso, todos esses fatos nas redes sociais, opa, o que está acontecendo? Para a imprensa eu não quero divulgar, mas eu vou na minha rede social, escancaro a minha vida, acuso outro cidadão aqui? Como eu disse, quero frisar, nós queremos ouvir tanto a parte da vítima quanto a parte do acusado. Nós não somos a justiça para decretar sentença. Queremos ouvir, noticiar o que aconteceu, o que não aconteceu. Hoje pela manhã nós entramos em contato, inclusive, com ele. Olha, essa que eu queria ver, essa imagem que eu queria que você deixasse. Isso aqui é uma conversa naquele aplicativo de mensagem. Mais tarde, só que ele vai voltar. O delegado já foi embora. Mais tarde vai voltar falando que já tinha ido na delegacia. Ele ou ela?
eu vou na delegacia. Com isso, certo? Era para com isso, mas tá pra com isso. Relaxa, não vou fazer BO, não vou dar seu nome. Se você for, vai ser pior para você. São esses os pontos de interrogação que nós, repórteres... Vem cá, essa conversa aqui é o quê? Não vou dar seu nome. Era um susto? Queria dar um susto? O rapaz está dando um susto na vítima ou a vítima está dando um susto no rapaz? É esse o ponto de interrogação. Não vou me pronunciar. Mas na rede social, inclusive, postou. Acaba de postar novamente, se você que segue, né? Tá lá mais um print dizendo, vai saber o quê. O nosso compromisso é, e o nosso compromisso, e eu como profissional defendo um jornalismo ético. Saber os dois lados, ouvir os dois lados, até levar à exposição do público. Não é pela rede social que vou sair falando, acusando e metendo o pé. E não é pela rede social também que eu vou lá defendendo, me defendendo, não. O jornalismo tem que ouvir os dois lados para levar a informação para a sociedade. Não isso aqui, ó. E agora? É uma conversa. Eu vou na delegacia. É ela dizendo? Não vou dar seu nome. É ele dizendo? Quem está dizendo? De quem é essa conversa? De quem é essa conversa? Por isso que eu digo, rede social é bom, é ótimo. Mas rede social também faz um estrago danado. Porque é o seguinte, se tem um boletim de ocorrência feito, esse boletim de ocorrência vai para a DAM, a Delegacia de Atendimento à Mulher. É lá que será feita a investigação. Lá, os policiais são treinados, especializados, em apurar todos os fatos. Não estou querendo dizer inocentar, não estou querendo dizer acusar, mas a gente precisa entender. Porque na rede social virou novela, inclusive. Nas rodas que você vai aqui em Três Lagoas, está todo mundo esperando o próximo capítulo, no Instagram ou no Facebook. Porque é de ambos os lados. Todo dia tem um capítulo. Mas, nós ficamos aqui. Sem saber. Eu não vou publicar uma matéria em cima porque eu acho. Não, quero saber. Nossa equipe de reportagem não vai lá publicar no achismo. Nós queremos saber. Enquanto isso, na rede social, segue que segue. No pronto atendimento dos convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas, 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição, é claro, para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular, com o suporte completo do hospital que existe há mais de 103 anos, oferecendo saúde, qualidade, para Três Lagoas e região. Hospital Auxiliadora. Volta pra cá. Elerê Elará. O bloco da Força Tática também está na rua. E ó, três homens foram presos pela Força Tática do 2º Batalhão da Polícia Militar quando tentavam arremessar drogas e celulares para o interior da penitenciária de segurança. Olha essa imagem, que bonito! Tem como pôr na tela? Aí, ó. Olha, gente, drone, maconha, cocaína e a imagem do bloquinho na rua. De acordo com as informações, a Polícia Militar, né, ou a Força Tática, estava em rondas lá na Vila Maria, região bem próxima, inclusive, da penitenciária, quando viram aí três elementos em um veículo de cor prata. Essa ação aconteceu no início da noite de domingo. Aí os policiais falaram, o quê? Estranho, esses elementos, parece que eu conheço.
os três já eram velhos conhecidos da Força Tática do 2º Batalhão. Deram a ordem de parada, na verdade, eles entraram numa mata bem próximo aqui da penitenciária. Os policiais deram a ordem de parada e dentro estavam os três indivíduos conhecidos no meio policial por serem membros de uma facção criminosa. Isso. Como a região é próximo da mata, nas imediações da penitenciária e segurança média, e haver várias denúncias de elementos arremessando drogas e celulares e outros produtos ilícitos com drone, os policiais então perseguiram o veículo. E quando entrar na mata, para! Pode parar! Que palhaçada é essa? No interior do carro foram encontrados 9 tabletes de maconha. Aham. O que pesou mais de 1 quilo. 4,8 gramas de cocaína. Uhum. Um drone, o controle de drone, 9 baterias do drone, um fone de ouvido, 2 carregadores de celular. Imediatamente foi dada a voz aí, está preso! Boa! Os três, olha aí o nome dos três aí, pra você ter uma ideia. Ravi, Maresias e o Maranhão. Caiu a casa pros três. Ah, todos eles têm aquela longa e vasta, ó, de perder de vista a passagem policial. Ah, não. Peraí, deixa eu ver. Ah, com o meu binóculo. Ah, lá, lá, lá. Ah, rapaz. Os três. Longa e vasta passagem policial por tráfico de drogas, porte de arma e por aí vai. E por aí vai. Nessa ação, o único que se salvou aí, mas estava ainda tá sendo investigado, é o veículo, o motorista do veículo, porque ele era Uber. Falou, eu recebi a ligação, vim fazer chamada, não sei o que está acontecendo. Só ele. Pois bem, olha, um trabalho da Força Tática que impediu. Olha o tanto de coisa que esses caras iam arremessar para dentro do presídio. Tá aí um belo trabalho, então, da Força Tática do 2º Batalhão. Ah, detalhe! Ah, já estava me esquecendo. O Ravi ia receber R$3.000. O Maranhão e o Maresias iriam receber cada um R$1.000. Agora vai lá para dentro do presídio. Todo mundo. O caso foi registrado na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário aqui de Três Lagoas, a DEPAC. O Hospital Auxiliadora emitiu um alerta para a população ficar atenta. É o tal do estelionatário. Quase que não acontece esse golpe aqui, né, Ricardinho? Quase que não tem. Pois bem, os estelionatários estão tentando usar o nome da instituição para aplicar golpes. Quem traz as informações é a Beatriz Benedetti. Mais uma vez, o Hospital Auxiliadora está alertando a população para golpes que estão acontecendo com o nome da instituição. Hoje eu vou estar conversando com a psicóloga Naimara Alves e ela vai estar explicando um pouco mais para a gente sobre como está acontecendo esses golpes aqui na cidade. Então, Naimara, muito obrigada por estar aqui com a gente hoje. E como estão ocorrendo esses golpes aqui em Três Lagoas? Esses golpes estão ocorrendo através de mensagens via WhatsApp ou às vezes até mesmo por ligação. Os bandidos, eles se identificam como médico da instituição e por mensagem do WhatsApp, ou às vezes por ligação, pedindo quantia em dinheiro para famílias de pacientes internados na unidade. E já teve alguma família que caiu nesses golpes? Olha, até onde eu sei, teve uma família que caiu, sim, no golpe, né? E aí fez as devidas orientações relatadas pela instituição e abriu um boletim de ocorrência para que a polícia entre com a investigação. Então, caso a pessoa caia nesses golpes, essa é a orientação? E realmente ir procurar a polícia, abrir um boletim de ocorrência? Sim, a família primeiro avisar a nós, na instituição, para que a gente também possa fazer uma averiguação e estar abrindo um boletim de ocorrência, né?
para que ela tenha algum respaldo. Então, o que a população deve ficar atenta nesse caso? O que, que eles estão pedindo? Olha, os golpistas, geralmente, eles pedem quantia em dinheiro. Eles falam que é para realizar exames, como procedimentos, né? Eles ligam no momento de fragilidade da família, né? E falando que precisa realizar um procedimento de urgência para a família enviar o PIX. Eles se passam por médicos, né? Eles se identificam como médico da instituição. O que a gente pede para a família? Recebeu mensagem assim? Nos procure. Não faça nenhum PIX. Procure a instituição, venha até o hospital e tire sua dúvida aqui. Paciente internado SUS não tem cobrança, não gera cobrança. Paciente convênio, que o hospital tenha que regularizar algum tipo de pagamento, ele pede que o familiar venha até a instituição. A gente não realiza nenhum tipo de pagamento via telefone, não passa nenhum tipo de informação por telefone. Caso o hospital tenha que comunicar algo para o familiar, ele pede que o mesmo venha à instituição. Recebeu mensagens assim, nos procurem. Não faça nenhum depósito, não faça nenhum PIX antes de procurar a instituição. Certinho, né, Mara? Muito obrigada. Então fica aí o alerta para todos os três lagoenses ficar atento para essas chamadas, né, e também para essas mensagens dos golpistas. Eu volto ao estúdio. Bom, ela já voltou aos estúdios e agora ela divide tela comigo para trazer os destaques do portal RCN67, uma cara assim de que, né, aproveitou bem o final de semana de carnaval, né, dona Beatriz Benedetti? Nossa! Pulou bastante carnaval! Com certeza! Ê, Bia, hein? Mas vamos ao que interessa, vamos falar aí do nosso portal RCN67, que traz notícia em hora em hora. A gente começa falando de golpe de novo, ou melhor, como evitar esses golpes. Exatamente, Israel. Nosso primeiro destaque do portal RCN67 de hoje é dando dicas para a população aí que quer curtir o carnaval, né? Ainda estamos no meio das celebrações de carnaval, no meio dessa folia, então é sempre importante ficar atento aos golpes que podem ocorrer nesses casos. Ó, um dos golpes que tem na nossa matéria para a gente ficar atento é que os golpistas, eles estão entregando a maquininha para o cliente digitar a senha. Eles observam esses números que você digitou, ou às vezes quando eles vão entregar a maquininha do cartão, eles não colocam na hora de quando você tem que colocar a senha, mas sim no valor da compra. Então você acaba digitando a sua senha, quando você entrega, eles conseguem ter acesso à senha do seu cartão. Uma outra dica importante é sempre prestar atenção se o visor da maquininha ele está danificado. Então, se esse visor estiver danificado, o conselho aí é você não inserir o seu cartão nesta maquininha. Também é importante pedir sempre o recibo e verificar se o valor está correto nas mensagens da instituição financeira que você recebe após você ter efetuado essa compra. E no caso de pagamento via QR Code ou transferência, que agora está sendo muito comum, muito mais rápido e muito mais fácil, mas também é muito importante prestar atenção no valor que você está transferindo e também para a conta que você vai transferir. Um outro ponto de alerta é esse pagamento por aproximação. A gente coloca, às vezes, né, o cartão, ou às vezes a gente coloca até mesmo no celular e aproxima o celular. É sempre muito importante estar atento, porque você pode, às vezes a pessoa pode chegar com a maquininha perto de você e já realizar essa transação aí. Então é sempre bom ficar muito em alerta em relação a isso. Cuidar bem do cartão. Uma outra dica também que a nossa matéria traz é você levar o dinheiro, o papel mesmo, trocado, certinho, que fica mais fácil. Mas se você quiser levar o cartão, acha que é mais fácil, diminuir aí o limite da sua transação, né? Para você evitar esses possíveis golpes. Aqui na nossa matéria a gente tem muito mais dicas, é uma matéria completa. Então se você vai estar fazendo essa folia, vai estar divertindo no carnaval, fica sempre atento, vê o valor que você está transferindo, para quem você está transferindo. Sempre toma cuidado na hora de você for digitar a sua senha na maquininha, vê também se você está digitando no campo certo e para quem você vai estar devolvendo a sua maquininha. São aí algumas das dicas para você ficar atento durante essa época de carnaval, Israel. Boas dicas mesmo, hein, dona Bia? Porque realmente, né, o pessoal aproveita a bandidagem, aproveita que muitos saem para brincar, se divertir, para cometer crimes também. Isso vale a pena mesmo. Você que ainda vai sair para brincar o carnaval, fique atento. Se puder levar o dinheiro já em espécie, leva ali, ó, moitadinho. Ou então, reduza do cartão, porque o golpe tá aí. Bom, vamos mudar de assunto? Eu pensei que a gente ia falar uma coisa boa, mas a gente vai falar de dengue. Tá chovendo pra caramba aqui em Três Lagoas, hein, Bia?
Tá uma chuva, Israel. Então a gente tem que falar de dengue novamente, sempre trazendo aqui os casos para o nosso público, não é? O segundo destaque do nosso portal RCN67. Então é falando que o bairro Vila Nova, ele é o que mais concentra os casos positivos de dengue atualmente aqui em Três Lagoas. São 38 casos da doença. Em segundo lugar está o Santos Dumont com 31 pessoas doentes e o Parque São Carlos com 28 casos. De acordo com o último boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria de Saúde, a cidade possui 236 pessoas infectadas. Somente no mês de janeiro, a Secretaria Municipal de Saúde também visitou mais de 31 mil residências e foram encontrados 89 criadouros de mosquito. 72 deles foram localizados em casas, 9 em estabelecimentos comerciais e 8 em terrenos baldios. Então, esses dados reforçam que a gente sempre traz aqui que o maior número, né, de criadouros não estão nos terrenos baldios, e sim nas casas. Então, é sempre importante a população estar alerta, fazer a limpeza dos vasinhos, não deixar água parada para não ser um criadouro aí para esses mosquitos. O mutirão da limpeza, ele é uma ação que está acontecendo aqui em Três Lagoas, né, para erradicar os possíveis focos de criação do mosquito. Então, ele já removeu mais de 800 toneladas de lixos deixados pela população em caçambas espalhadas em locais estratégicos. Então, falando do mutirão da limpeza, é importante reforçar aqui que até o próximo dia 20, os moradores do bairro Santa Luzia estarão sendo beneficiados aí com essas caçambas e vão estar podendo fazer o descarte correto de alguns materiais para não ser criadouro aí para o mosquito. Então, mais informações sobre a dengue, sobre os casos, né, e sobre o mutirão de limpeza também, é só acessar o nosso portal de notícias RCN67, que lá está tudo certinho para a população e para os três lagoenses aí, Israel. Tá certo. Bia, vamos aproveitar que hoje é segunda-feira de carnaval, é segunda-feira de folia, mas tem muita gente que vai aproveitar esse tempinho para assistir um bom filme. E a minha indicação é naquele streaming famoso de filme, sabe? Sei. Daquele Nzinho lá, que é tandam. Esse mesmo. Na minha ou na sua casa. Olha, é muito bom. Gostaria de saber de você também. Uma dica. Ó, falando do Na Minha Casa ou Na Sua, não sabia que você gostava desse tipo de filme, Israel, uma comédia romântica. Eu e a Dona Fernanda nos amarramos muito nisso. Que graça, eu vi esse filme, infelizmente eu devo dizer uma coisa não muito boa. Ah, que isso. Mas eu não terminei. Ah, bom. Não, eu tenho dica, calma. Não conseguiu terminar ou não quis terminar? Não deu tempo de eu terminar. Eu tava vendo, tipo, parar, fui fazer outra coisa e não deu pra eu terminar. Mas eu não consigo fazer isso. É uma boa dica, um filme com Ashton Kutcher e Reese Witherspoon. Eles começaram agora, sempre muitos famosos pela comédia romântica, e voltaram agora com esse filme no Tandam, esse streaming bem famoso, Na Minha Casa não. Só uma boa dica, Israel. Eu não terminei porque realmente não deu tempo, mas eu tava curtindo o filme, eu vou retomar ele hoje ainda para eu finalizar. Eu não sei porque as pessoas têm esse preconceito de comédia romântica, porque muitas comédias românticas têm uma mensagem familiar muito bonita. No caso, esse mesmo filme tem uma mensagem belíssima que vale a pena assistir, viu? Exatamente. Quem aí quer saber mais do filme, né? A Reese, ela tem um filho e eles acabam, né, trocando aí de casa. Ela tem papéis. Que... o Ashton Kutcher fica na casa dela cuidando do menino e ela vai pra casa dele numa outra cidade fazer um curso, só que eles são amigos aí de longa data e acaba acontecendo um romance. Deixa pra lá, calma, segura. Mas, pra minha dica agora, você me pegou um pouco de surpresa, viu? Mas eu tenho sempre uma carta na manga aqui com as sabia. Dicas. Eu confio em você. Lógico, tem uma série também, vou falar o nome da série, chama You, Você, que tá aí também num famoso aplicativo de streaming que lançou, se eu não tô enganada, é a quarta temporada, Israel. Já tá na quarta temporada, lembro, quando lançou a primeira, que foi muito famosa, continuou agora na quarta temporada e essa temporada ela foi muito diferente das outras. Então, nas outras, o Joey, que ele é o principal, ele é... Não é spoiler, tá, gente? Ele é um assassino, desculpa. Mas nas primeiras temporadas ele ia muito, era muito focado nele e nisso, nas coisas que ele fazia. E nessa última temporada agora é meio que ele fica quase num papel secundário e é o que as outras pessoas estão fazendo com ele. Ele tá na Inglaterra, então é um outro cenário e tá em duas partes, mas o pessoal tá gostando bastante, tá indicando, falou que foi uma mudança no roteiro,
mas que tá agradando, não perdeu, perdeu um pouco a essência, mas ainda tá interessante. Então é uma dica para se você quer um pouco de... Tem um pouco de romance também nessa série, com um pouco de assassinato, mistério. Ação, suspense. Ação, suspense. É um combo completo. Exatamente. Então, se você quer aproveitar aí o carnaval e ficar em casa assistindo, é uma série que tem um pouquinho de tudo numa nova temporada. E se você não viu as outras, já pega e maratona tudo de uma vez. Já vai um, dois, três, quatro e já finaliza tudo. Até porque, Bia, a folia lá na esplanada, lá começa à noite, hein? Ou seja, dá uma da tarde, você que já tá de folga. Essa chuvinha... Aquela pipoquinha ou bolinho de chuva, e assistindo, eu ia falar, um na, é plataforma de stream. Plataforma de stream. Isso mesmo. Outro que eu assisti também, que é na mesma pegada, Teste de Paternidade. Oh, mas aí depois a gente conversa, tá depois, bom? Depois outro dia eu volto, a gente dá mais dica, eu tenho bastante. Bria, obrigado, bom trabalho pra você. Amanhã você tá de descanso, tá de folga. Amanhã bom eu tô descanso tranquila. Pra você também, tá bom? A gente se vê na quarta-feira. Até quarta, Israel. Tchau, tchau. E a gente segue por aqui com o TVC agora. Mais duas participações, diretor. Rapidinho que dá tempo. Coloca aqui na tela, pessoal. E a música de carnaval. Ou. Oh. Para com essa trilha. Para. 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 Parou. Atenção, escola de samba do TVC agora. Ok. Já... Bora lá. No repique. No tutum. Coloca aqui. Olha ela aí. Já está no clima. Ela é a Sofia. Mora lá no Vila... Volta aqui a mensagem para me ver, a mensagem que ela mandou. Lá na Vila Aro, já tá no... Tá eu e a Sofia, curtindo o carnaval. Beijo, Sofia. Beijo para você também da Vila Aro. Vamos mais de foto? Opa, tá aí o TVC. TVC Mil Graus. Quem não sabe, Mil Graus é uma piada lá na internet. Grande abraço, obrigado pela sua participação. E é nesse clima que daqui a pouco a gente volta, mas aí não tem graça... É o TVC na rua. Não sai daí, não. Mega liquidação Todimo, até 65% de desconto na maior queima de estoque do ano. Porcelanato grande formato, 1,20 por 1,20, retificado, só R$119,90. Tinta Metalatex Requinte, R$579,90. Cuba Gel Plus para cozinha, por R$169,90. Kit Casa OK Lírio pronto para instalar, R$1.299,90. Toda loja em até 10 vezes sem juros nos cartões. Enquanto durar o estoque, mega liquidação, Todimo. Carnaval de ofertas é aqui na Gambarata. Trouxe promoções especiais para você. Bicicleta Zaro 29 de alumínio na promoção completaça. Temos também, ó, bicicletas infantis com até 50% de desconto. E aí, gostou? Mas não acabou. Temos também, ó, sorteio de uma Aro 29, isso mesmo. Aqui na Gambarato esse mês, temos sorteio dessa Aro 29. Regra, siga a nossa rede social e compre aqui na loja. Tá esperando o quê? Vem pra Gambarato, parcelamos no boleto até em 24 vezes, sem entrada. Promoções válidas para todas as nossas lojas. Aguardo você nesse carnaval de ofertas! Adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo o direito de resgate. O carnaval do MS Cap é nota 10. O preço do MS Cap é nota 10. E a premiação do MS Cap é nota 10. Confira. No sorteio giro 30 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio 10 mil. No segundo e terceiro sorteios uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio um New City mais R$30.000. Isso mesmo. Um New City mais R$30.000. MS Cap, ajude e concorra. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. O carnaval tá aí, agora é pra valer. Mas calma, peraí, tem que saber as regras do rolê. Não é não, respeita as mina, meu irmão. Se vai amar, bota a camisinha, não dá pra vacilar.
e não esqueça, a vacina tá no braço, e daí pra frente é só correr pro abraço. O carnaval tá aí, governo de Mato Grosso do Sul, fazer bem feito pra fazer o rolê tá certo. Na hora do TVC na Rua. TVC na Rua vai atender hoje o senhor... Ele, aqui, meu amigo Ivair, estou aqui na 1. Isso, grande, vai. O TVC na Rua vai atender hoje o senhor Eliseu. Ele mora lá no Jardim Alvorada, na Rua Márcia Mendes. E a reclamação dele é justamente esse cruzamento aqui, com Antônio Estevão Leal. Ele reclama do mato alto. Olha a placa de pare. Está quase coberta. E claro, não tem visibilidade nenhuma. Ele teme que algum acidente possa acontecer lá. Sem falar, é claro. Aí você já sabe, né? Barro. Olha o tamanho. Isso aí foi feito... Ele falou para mim que foi feito no sábado à noite. Anoitecendo, né? Falou, ó, filmei no sábado. Hoje você imagina como não deve estar lá. Da chuva que já caiu da madrugada. Olha a altura do mato. Olha lá, viu? Falei, ele me ouviu. Filmou o mato. Rapaz, mas que transtorno, seu Ricardinho. Que transtorno Três Lagoas tá passando nesse mês de fevereiro, gente. Desde janeiro, né? É um resultado da irresponsabilidade dos proprietários desses terrenos. O cara compra... A ostentação, agora eu sou dono de um terreno. Mas não limpa. Não poda. Não rastela. E aí quem mora perto desse terreno sofre as consequências. Porque tá chovendo bastante. Tá chovendo um absurdo aqui em Três Lagoas. E a braquiária véia cresce assim, ó. Ah, se meu dinheiro crescesse igual a braquiária, hein, Ricardinho? Tá bonito na foto, hein? Mas não cresce não, o que cresce rapidamente é a braquiária. Vamos ouvir o seu Eliseu reclamando? Roda aí. Providência nessa rua, vi essa mensagem, essa... Aqui tá um período na chuva, poça d'água, muito buraco. Muito mato nesse terreno, dos dois lados aqui, ó. O amarchamento cruzando aqui com a rua Estevão, Antônio Estevão Leal. Vendo aqui, ó, não tem visão... Visibilidade nos dois lados. Por conta de hoje ser ponto facultativo na Prefeitura de Três Lagoas, nós não conseguimos uma resposta para este problema. O que sabemos? Mato alto. Que os proprietários foram notificados e tem um prazo para limpar. Agora, da rua esburacada, da rua com lama, nós vamos ficar devendo? Na verdade, não. Devendo, não. Nós vamos entrar em contato na quarta-feira, né? O problema é que quarta-feira eu volto só 1 PM, quando o TVC já tem acabado. Então, na quinta-feira, nós vamos entrar em contato novamente com a prefeitura e vamos enviar esse vídeo do seu Eliseu, morador lá no Jardim Alvorada, reclamando desse problema que eles estão enfrentando lá no cruzamento da rua Márcia Mendes com Antônio Estevão de Leal. Bora que bora! Promoção Só Anda a Pé Quem Quer, do Grupo RCN de Comunicação. Parceria com a Gambarato Bike Shop. Vó, agora, na sexta-feira, será a segunda bicicleta. E mais R$10 mil em dinheiro vivo. Para concorrer, ó, mira aí a sua câmera para esse QR Code. Pode mirar. Basta comprar nas empresas parceiras. No ato da compra, o atendente, o vendedor, o caixa vai falar para o senhor, ó, agora para cadastrar é nesse QR Code. Preencher o cadastro, pronto! Já está participando desta promoção que é um sucesso. Toda sexta-feira, a partir das 11 horas, aqui no TVC Agora, tem sorteio de R$500. E na última, que é esta sexta-feira, tem a bicicleta elétrica. Vou te dar uma dica aí, tá? Ótica Bambu Brasil, RWR Multimarcas, Casa de Carnes BCL, Elétrica 3, RKM Máquinas, Bazan Baterias, ASC Materiais de Construção, New Era, Óticas Éticas. Quer mais? Aqui, ó, tem mais lojas aqui. Bora, corra, participa,
Vai, quem sabe aí, sexta-feira, já não sai de lá, ó, com a magrela, com a bicicleta elétrica, zero bala. Bicicleta zero bala. Bora participar? Só anda a pé quem quer. Eu não quero. E você quer? Claro que não. Mudar de assunto, vamos falar aí de prevenção da gravidez na adolescência. No sábado, enfermeiros da Unidade de Saúde do bairro Santa Rita estiveram na Feira Central para levar o conhecimento, né, da população os riscos da gestação justamente na fase da adolescência. Em alusão ao mês da prevenção da gravidez na adolescência, a Secretaria Municipal de Saúde, por meio da Unidade da Saúde da Família do bairro Santa Rita, estiveram na Feira Central numa ação de conscientização e prevenção à gravidez, para alertar os riscos de uma gestação não planejada, como explica a enfermeira Lucelia Aparecida Abrão. Essa ação, né, nós escolhemos a Feira Central para fazer a divulgação desse trabalho, porque na Feira Central, além dos adolescentes comparecerem, vem também a família, porque a família também tem papel fundamental nesse processo de divulgação e orientação ao adolescente, né, na prevenção da gravidez na adolescência, porque é na família que o adolescente constrói suas crenças, seus valores, sua autoestima, seu conhecimento, dos seus projetos de vida. Então, a questão da vivência da sexualidade também faz parte para que esse processo seja feito de forma segura, responsável e saudável também. A ação escolheu a melhor data do carnaval para levar a conscientização aos jovens e adolescentes sobre os métodos contraceptivos. Dados do levantamento da Secretaria Estadual de Saúde de Mato Grosso do Sul apontam que no estado, em 2022, foram 6.495 adolescentes entre 10 a 19 anos que engravidaram e deram à luz. Desses, 3.166 são adolescentes, até 17 anos, sendo 344 até 15 anos. Segundo o Fundo de População das Nações Unidas, das 7,3 milhões de meninas e jovens grávidas no mundo, 2 milhões têm menos de 14 anos. Essas jovens apresentam várias consequências na saúde, educação, emprego, nos seus direitos e na autonomia da fase adulta ao terem filhos tão cedo. Na verdade, a gente vê realmente muitas adolescentes aparecerem grávidas para atendimento. E a gente sabe que a gravidez na adolescência, ela traz riscos biológicos, não somente para a mãe, mas para o feto e para o recém-nascido também, além do impacto psicológico e também social. A informação, a conversa é fundamental para a gestação vir no período certo para a mulher, de forma planejada. Ah, com certeza, porque principalmente na adolescência tem a questão de estudos, que às vezes a pessoa tem que parar o estudo ou interromper, né? E isso acaba afetando no futuro também. Em Três Lagoas, as famílias podem procurar qualquer unidade de saúde da família para buscar informação e atendimento. As unidades de saúde estão de portas abertas para a gente levar informação, orientação e também para apresentar os métodos contraceptivos que nós temos disponíveis na rede. Então, o adolescente, a família pode procurar as unidades de saúde, o profissional de saúde, para receber toda a orientação e informação e a gente estudar um método contraceptivo mais, vamos dizer, seguro e ideal para a idade desse adolescente, né? Muito bem. Prevenir. Melhor, prevenção. Vamos com o nosso bloco de carnaval direto para o nosso... diretor, põe música de carnaval. O povo quer música de carnaval. Bora lá para o nosso Facebook. Vamos abrir aqui a página do nosso Facebook, porque quem está participando conosco nesta segunda-feira? Não? Sim? Não? Sim? Ou não? Abriu? Põe lenha. Empurra que pega. Pegou. Estamos no JP News. A Cristina Rodrigues Machado, beijo. Muito bom dia. Sueli Saraiva também, beijo. Tá deitada, inclusive, já comentou aqui, deitada. O Cícero Flamenguista, bom dia, Israel, ótima semana. Valeu, meu irmão. Show de bola. Vicente versus Jussara, bom dia também, mandando um beijo. Beijo, família. E também a Vilma tá lá conosco, lá acompanhando
do carnaval. A gente muda agora para o Cultura. O Alexandre Garcia está comigo, o Reinaldo Targon, Marcos Uchoa, vai subindo. A Migele Rio, bom dia, meu amigo. Segundo chuvoso, tá chovendo bastante. O Marcelo Batista, Marcelo, foi muito, opa, a Roseli dos Santos Henrique, bom dia. O Davi, cadê? Davi Rodrigues Oliveira, Maria Aparecida, essa dona mulher aqui que eu conheço muito, volta lá, dona Zan, tô vendo, viu, dona Zan? Um beijo pra senhora, minha mãe. Mãe. Tá certo? Tem mais ou não? Acabou? Acabou? Não acabou? Eu sigo por aqui, conduzindo. Atenção aí, as porta-bandeiras. O mestre Sala. A ala das baianas. Sem ginga, sem ritmo. Mas a gente vai levando o TVC agora, desta segunda-feira de carnaval. Coisa boa. Manda sua mensagem para mim. 992344539. No próximo bloco a gente vai já colocar as suas imagens. Você que está participando comigo do WhatsApp. Porque parou. Silêncio. Mataram o peixe no centro de Três Lagoas. Ai. Muitos que conheciam o peixe relataram que ele era uma boa pessoa, que ele sempre era uma pessoa prestativa. Agora, a forma como ele foi morto, na noite de sábado, por volta das 20 horas e 30 minutos. 5 tiros, mais uma facada no pescoço. Isso é assunto para o Pulseira de Prata no próximo bloco. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Operação Fecha Mês das Lojas G. São vários produtos que podem chegar a preço de custo. Kit de pia 3 peças, só R$ 29,99. Garrafa térmica Pump de 1 litro, apenas R$ 49,99. Boleira com pé e tampa por R$ 49,99. A Lojas G parcela suas compras em 12 vezes, sem nada de juros dos cartões. Vem pro Fecha Mês das Lojas G. A gigante do celular. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? Só anda pé quem quer. Yeah, yeah, yeah. A promoção Só Anda Pé Quem Quer do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear 6 bicicletas elétricas, além de R$ 10 mil em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$ 500 e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. Ótica Santa Teresa, Instituto Pistori, Três Irmãs Salgado, 7 Farma, Depósito de Gás Avenida, Migas Marmitaria, Stop Car, Forte Frios, Panorama Materiais de Construção, Mercenova, Estrela Casa Decor, Meninas Academia. Agora tá na hora, TVC agora.
Está na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Ô, tempo bom que Três Lagoas foi de uma cidade pacata do interior, né? Eram tempos diferentes, dormia-se com a porta da sala aberta, o portão aberto, oh, era uma paz, rapaz. Oh, pensa numa paz que era Três Lagoas. É bem diferente, muito diferente. Sábado à noite, 20 horas e 30 minutos. Região da Rua Paranaíba, no cruzamento da Duque de Caxias. Moradores ouvem 6 disparos de arma de fogo. 6 disparos. 5 deles com um alvo. Um homem conhecido como Ed, e muitos chamavam ele de Peixe. Além dos 5 disparos que afetaram o Peixe, passaram a faca na garganta do homem. Equipes da polícia foram acionadas, o SAMU, mas quando chegou, o homem já estava morto. Albert Silva. Pois é, Zé, o final de semana também foi bem violento, viu? Porque no sábado, por volta das 8h30, Francisco Edmilson dos Santos, de 44 anos, ele foi assassinado aqui em Três Lagoas, no cruzamento da Rua Paranaíba com a Rua Duque de Caxias. De acordo com informações policiais, vizinhos no local ouviram aí de 5 a 6 disparos de arma de fogo, além de perfurações aí pelo corpo. A vítima apresentava também um corte no pescoço decorrente de uma faca. Ele era muito conhecido aqui em Três Lagoas, viu, Israel? O apelido dele era Peixe, né? Ele acabou não resistindo aos ferimentos e acabou morrendo aí no local. Várias equipes do 2º Batalhão de Polícia Militar foram acionadas, estiveram no local. A equipe do SAMU também, que é o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, chegou a ser acionado aí, mas quando chegaram no local, né, viram que o corpo estava sem vida, né, na calçada. A perícia técnica também esteve no local para coletar aí algumas provas. O corpo foi encaminhado aí para o IMOL, o Instituto de Medicina de Odontologia Legal, aqui de Três Lagoas. Ainda de acordo com as informações de pessoas que estavam ali próxima do local, né, eles falaram aí para os policiais que viram um veículo de cor vermelho fugindo do local em alta velocidade, viu? Já a motivação, a autoria, ainda não se sabe, né, e ainda vai ser investigado aí pela Polícia Civil aqui de Três Lagoas. Esse caso foi registrado na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário aqui do nosso município, viu? Está aí o primeiro assassinato aqui em Três Lagoas, né, envolvendo esse homem que era muito conhecido aqui, né, pelo apelido de Peixe. E esse fato aconteceu no centro da cidade por volta das 8 horas da noite, né, na noite de sábado. Eu volto com você, Israel. Lamentável, né, gente? Que coisa, hein? Agora a Polícia Civil vai investigar atrás dos suspeitos e saber os motivos de tanta violência, crueldade contra aí esse cidadão que residia ali naquela região ali da Paranaíba com a Duque de Caxias. Deixa eu contar um caos para vocês. Preste bem atenção. Preste bem atenção. Todo relacionamento, no início, é aquele mar de rosas, né? É minha princesa, é o meu príncipe, minha princesa de cá, minha princesa de lá, meu príncipe de cá, meu príncipe. Só que aí o relacionamento acaba. Vai vendo a prosa. Um casal se separou. Acabou. Não tem mais aquele encanto. A mulher segue a vida dela, mas o homem começa a seguir a vida da mulher. Ou melhor, a perseguir esta mulher. Ela tem 36 anos, ele tem 32. Por motivos financeiros, ela fala: querido, vamos separar. Acabou o nosso relacionamento, mas continua morando aqui em casa. Ele: querida, voltou, querida, né? O pessoal do querida voltou, não voltou? Querida, obrigado então, vou continuar morando aqui.
até então, olha, duas pessoas racionais, né? Inteligentes. Acabou, mas vamos manter pelo menos a amizade. Mas não! O homem começa a perseguir a mulher pelas ruas de Três Lagoas. Começa a importunar ela com mensagens. Eu te amo, volta pra mim. Eu te quero, volta pra mim. WhatsApp, 10.500 mensagens, só pode. Ligações, mais de... A mulher desconfia, inclusive, que o homem instalou, seu Ricardinho, olha só, um rastreador. É? Tecnológico. Por quê? Sábado à noite, ela saiu com um amigo. Não, ela foi visitar o amigo. Claro, direito dela. Solteira. E mesmo se não fosse, é um amigo. Foi visitar o amigo na casa do amigo. E adivinha quem apareceu por lá? O ex. Ela ficou assustada. Como assim você sabe que eu estou aqui? Com medo, a mulher registrou o boletim de ocorrência na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, barra DEPAC. Que coisa, hein? Rastreador. Você já tinha ouvido falar disso, seu Ricardinho? É a primeira vez que eu ouço também falar. Só o celular que tem rastreador. Agora o cara disse que instalou um rastreador na motocicleta da mulher. Que barbaridade. Dois pescadores foram autuados pela Polícia Militar Ambiental por pesca durante a piracema no Rio Paraná. Gente, falta pouquinho para acabar a piracema. O que os bonitos têm que pescar? Ah, pelo amor de Deus, viu? Uma equipe da Polícia Militar Ambiental aí, de Três Lagoas, que trabalha no posto fixo da Cachoeira Branca, que fica nas proximidades da usina hidrelétrica de São Domingos, no Rio Verde, em Água Clara, o qual é montado todos os anos aí, durante a piracema, para a proteção dos cardumes no local, pode ser um ponto de corredeira em que os cardumes ficam mais vulneráveis. Autuou os dois infratores por pesca predatória. Os policiais abordaram os pescadores no domingo, no meio da manhã, sendo ser dois campograndenses, um homem de 51 anos e o outro de 48, que estavam em uma lancha em cima de uma barragem da usina, pescando utilizando molinetes com varas no período proibido, porém não tinham capturado nenhum pescado. Segundo os pescadores, eles acharam que já poderiam praticar a pesca esportiva na região, que seria o lago da usina, pois isso é permitido no lado das usinas de Jupiá, aqui no Rio Paraná. Porém, a modalidade só é permitida nos lagos dessas usinas, mas não o qual estão ali nos rios de domínio de Mato Grosso do Sul. A lancha com motor foi apreendida, bem como os materiais de pesca, e os infratores foram autuados administrativamente R$4.000 cada um, tá bom? Só esperar mais dois dias, não. Vai lá, então toma multa. R$4.000. Bom, além disso, eles vão ter que responder também aí o processo, né, por crime ambiental, podendo pegar de 1 a 3 anos de detenção. Os petrechos apreendidos. A equipe ainda retirou do rio e apreendeu 20 anzóis de galho, que também é proibido. E os materiais, os amarrados, né? Os infratores proprietários dos materiais não foram encontrados. Policiais continuam com os trabalhos no Rio Paraná e todos os rios aqui de Mato Grosso do Sul. Na sexta-feira, gente, a Polícia Federal deflagrou a Operação Destino Certo, que teve como objetivo cumprir dois mandados de busca e apreensão aqui em Três Lagoas, expedido pela primeira vara da cidade no contexto aí de investigação que busca reprimir apropriação e furto de encomendas por parte de funcionários públicos da empresa dos Correios e Telégrafos. Isso mesmo. Na quinta-feira, né, por volta das 18 horas, a Delegacia de Polícia Federal de Três Lagoas recebeu a informação de que um funcionário dos Correios não realizava as entregas das encomendas e levava para sua casa. Em diligências preliminares, ainda na quinta-feira, foi possível confirmar as informações. Na sexta-feira, durante as buscas em duas residências, verificou a existência, inclusive,
de milhares de correspondências que não foram entregues aos seus destinatários, dentre as quais muitas se encontravam, né, violadas e com os cartões bancários expostos. As correspondências estão em trâmite de devolução aos Correios a fim de que promovam a devida destinação. Daí o nome da operação. Hoje pela manhã, assim que foi dada essa nota, os Correios emitiram uma nota se pronunciando sobre esse fato. E a nota diz: os Correios lamentam o ocorrido e esclarece que se trata de um caso isolado e que não reflete a realidade da operação postal da empresa nem o comprometimento de seus empregados com a qualidade dos serviços prestados à população. A estatal já tomou todas as medidas administrativas cabíveis, inclusive já abriu uma apuração interna e afastou o empregado da rotina de distribuição como medida cautelar. A empresa também está colaborando com as autoridades que estão sendo investigados o caso. Que coisa, hein? Por isso que a gente pede a sua e não chega, né? Vamos de participação? Rapidinho? Pode ser? Aí já... Pode ser? Põe aí, WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp pra nós. 992-34-4539. Cadê a música do carnaval? Já fala... Aí, esse já passou. É o TVC Mil Graus. Tava falando de nós. Próxima. Opa! Marcelo Errara, Yuri Errara e este animalzinho de grande porte que estava lá na feira fazendo matéria. Encontrei os dois lá. Beijo pra família Errara. Inclusive, ô, seu Nakamura, o Marcelo mandou um abraço pro Eduardo Nakamura, atrasado, que estudou com seu pai lá, viu? Ah, ouviu. Um abraço, obrigado. Bora de mais participação. Aí sim, hein, Cardinho? Aí sim, hein, ó. Carne moída com pimentão, pimentão vermelho, pimentão amarelo, tem uma vagemzinha ali, tomatinho. Aí sim, hein, aquela pimentinha só pra dar o saborzinho. Quem mandou? Não sei quem mandou. Não vi quem mandou. Um beijo pra você que mandou. Ah, o Marcelo! Foi o Marcelo que mandou. Grande Marcelo Batista que preparou aí, curtindo o carnavalzão. Carnavalzão. Que é no próximo bloco, director? Só beijo e abraço, né? É isso mesmo. Então daqui a pouco eu volto. Hã? Ah, tem mais duas fotos. Depois a gente mostra então. Opa, tá aqui. Olha aí a Cowgirl. Quem que é essa aí? Não tem a mensagem? Não, né? Eu me perdi. Me perdi aqui. Sem a Maristela aqui fica difícil. Ela se perde, eu me perco. Maristela, vocês querem saber onde que a Maristela tá? Assista lá o desfile de escola de samba hoje. Marquei Sapucaí, ó. Tá lá, ó. Vai desfilar. Será? Não sei. No próximo bloco tem mais TVC Agora. Liquidação Todimo, até 65% de desconto na maior queima de estoque do ano. Porcelanato grande formato, 1,20 por 1,20 retificado, só R$119,90. Tinta Metalatex Requinte, R$579,90. Cuba Gel Plus para cozinha, por R$169,90. Kit Casa OK Lírio pronto para instalar, R$1.299,90. Toda loja em até 10 vezes sem juros nos cartões. Enquanto durar o estoque, mega liquidação Todimo. Adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo o direito de resgate. O carnaval do MS Cap é nota 10. O preço do MS Cap é nota 10. E a premiação do MS Cap é nota 10. Confira no Super Giro 30 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo e terceiro sorteios, uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio, um New City mais R$30.000. Isso mesmo, um New City mais R$30.000. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Carnaval de ofertas é aqui na Gambarato. Preste atenção que eu preparei pra você.
Nós temos bicicletas elétricas com desconto, temos a Dual Comfort completa, temos também a scooter também com promoção. E lembre-se, não acabou por aí. Olha só, nós estamos sorteando uma Aro 29 para você nesse desconto, nessa promoção, tá? Então, galera, aproveite o carnaval de ofertas. E lembre-se, nós parcelamos no boleto até primeira parcela, até 60 dias. Então vem para Gambarato, promoção válida para as nossas três lojas. Carnaval de ofertas para você. Mais um bloco do TVC Agora nessa segunda. Pode deixar o carnaval, o bloco do TVC Agora ainda está na avenida com toda a sua percussão. Ala das Baianas, você aí de casa nessa alegria. Ó, aproveita essa tarde. Se você está trabalhando, levante as mãos para os céus e agradeça. Se você está folgando, agradeça também. Afinal de contas, o dom da vida é muito bom. Eu fico por aqui. Daqui a pouco, às 17 horas, tem a reprise do TVC Agora. Amanhã, ponto facultativo? Não! Estaremos aqui ao vivo com mais uma edição do TVC Agora. Beijo, tchau! Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Gambarato, especializada em bicicletas elétricas. E Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. TVC Agora.